Hoje é um dia importante para o futebol mundial. É dia de decisão da UEFA Champions League, Caio Ribeiro. E vamos escutar esse hino que arrepia pela última vez na temporada, Thiagão. Impossível pensar num ambiente melhor para um jogo desse tamanho. Em campo hoje, Bayern de Munique e Liverpool. Caio Ribeiro, alguma chance para apontar um favorito no jogo de hoje? Você vai me cornetar dizendo que eu estou em cima do muro, Thiagão, mas são elencos muito parecidos. Acho que não tem favorito hoje. É, você está em cima do muro. Não estou. Olhando um pouco a história da UEFA Champions League, em 2012 o Bayern foi vice, né, para o Chelsea nos pênaltis, mas ganhou tudo na temporada seguinte. Ganhou a Bundesliga, a Copa da Alemanha, a UEFA Champions League, o Mundial Interclubes e ainda deu o troco. Ganhou a UEFA Super Cup em cima do Chelsea. Este time adora jogar sempre compacto, rodando a bola, trocando passes, um pesadelo para o adversário. Passar o jogo correndo atrás da bola cansa fisicamente e mentalmente. Quando essa troca de passes funciona bem, é complicado para o outro time. É hoje que a barrinha de energia acaba rápido, hein? Haja fôlego para jogar o tempo inteiro marcando a bola, como esse time aí faz, Caio. É um padrão de jogo moderno, que funciona quando bem executado, mas que exige preparo físico em dia de toda a equipe. E começa o primeiro tempo da grande final da UEFA Champions League. São 90 minutos para a gente conhecer o campeão, Thiago. Jerome Boateng. Thiago. Kimmich. Javi Martinez. Passe bem interceptado. Bayern de Munique. E já tem falta, o jogo vai ser pegado, hein? Cortado ali o passe no meio do caminho. Deu um chutão nela o goleirão. Henderson. Fabinho. Henderson. Nabi Keita. Henderson. Lovren. Henderson. Ribéry, James Rodrigues, Javi Martinez, Jerome Boateng, Lewandowski, Robben, Kimmich, lateral para o Liverpool, Fabinho. Mané, Roberto Firmino, Henderson, lá vem a bola por cobertura para o Mané, Javi Martinez, Thiago, final da UEFA Champions League rolando, todo mundo sonhando com o título, né? Ganhar a orelhuda é super difícil, mas levantar a orelhuda também não é moleza, Caio. Ela é gigante, né? É, sim. A taça da Champions League tem 73 centímetros de altura e pesa 7,5 kg. E vou te falar, o da Europa League pesa 15 kg, Thiagão, o dobro.
Tá certo, ali não tem brincadeira não. James Rodríguez comeu a bola na Copa do Mundo de 2014. Eu sempre falo pra vocês, eu acho que ele foi o melhor jogador do Mundial, o Caio discorda. É, pra mim foi o Robin, mas o James Rodríguez jogou demais. E o gol mais bonito da Copa aqui no Brasil, sem dúvida nenhuma, foi dele. Aliás, eu acho que essa é a principal característica dele. A finalização... Que bolão do Firmino! Mané! Pegou o goleirão no reflexo! Foi bem demais! Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização de muito perto. Bateu o Henderson. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Keita. Se jogar na área é perigo. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Max Hummels. Javi Martínez. James Rodríguez. Alaba. James Rodríguez. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Thiago. Mané. Ele se livrou da bola, presentaço para o adversário. Que maravilha de bola enviada pelo Thiago. Afastou o perigo do jeito que deu, foi bem ali atrás. Tentou o passe, errou feio. Olha o Liverpool indo para cima. O time toca a bola, não se precipita. Trent Alexander-Arnold. Hummels foi bem para afastar o perigo. Javi Martínez. Mais um passe certo para ele, tá pegando fogo. Rodríguez. Thiago. Lewandowski. Kimmich. Thiago. Andrew Robertson. Mané. Robertson. Que bolão do Firmino. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Naby Keita. Olha que belo passe errado para o adversário. Boateng apareceu bem para tirar o perigo. Salah. Roberto Firmino. Buscou os companheiros na área. O cruzamento não deu em nada. O Liverpool vai bater o escanteio. Escanteio cobrado pelo Fabinho. Bola do goleiro. É escanteio para o Liverpool bater. Bateu curto, vem jogada ensaiada. Cruzou a bola para trás. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. Bola bloqueada no meio do caminho. Tem escanteio por aí, é do Liverpool. Escanteio para o meio da área. Enrola, cruza logo. Agora a defesa levou a melhor.
Mandou o cruzamento na segunda trave. Cruzamento perigoso. Keita! Uia, que bola perigosa, passou perto. Dejan Lovren, Henderson. Pelo jeito a ideia é se segurar ali atrás. O time está chamando a pressão. Cruzou para o tumulto. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Arriscou. Não tinha espaço, chute bloqueado. Boa interceptação, a bola trocou de dono. Ribéry tem espaço na lateral do campo. James Rodríguez, pressa nenhuma para finalizar a jogada. Bateu, gol! Para vencer esse goleiro, ele vai ter que chutar muito melhor do que isso. Mané. Roberto Firmino. Cortado ali o passe no meio do caminho. Javi Martínez. Rodríguez. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Trent Alexander-Arnold. Ele não está sozinho, não. Henderson. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Javi Martínez, Alaba. Boa abertura de jogo. Cruzamento buscando o Robben. E o goleiro sai para ficar com a bola nesse cruzamento. E hoje tem tudo para ser um jogo difícil para o Bayern de Munique, bem equilibrado. Exato, Thiagão. O time vai ter que se impor mais no jogo. Lewandowski. Boa tabelinha. Toca o Imivoi, tic-tac, futebol total. O time está rodando a bola com paciência. Robben. Kimmich. Se cruzar direito é meio gol. Aí a defesa afastou o perigo. Firmino. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Olha que belo passe errado para o adversário. Robben. Thiago. Kimmich. Thiago. Arjen Robben. A bola bateu no jogador e saiu. Lateral. Kimmich. Devolveu a bola. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Roberto Firmino. Salah. Presentaço para o adversário. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Se esforça para manter o controle da bola. Thiago. Robben. A bola tá com o Thiago de novo. Kimmich. Mandou direto. A bola bate no jogador da defesa. Escanteio. Cobrança de escanteio do Kimmich. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Naby Keita. Henderson.
O Liverpool tem uma avenida pelo lado. Henderson. Keita. Arriscou. Na trave, no rebote. E ele manda o perigo embora. Apareceu muito bem a defesa. Keita. Henderson. Vai bem o goleiro para evitar o gol de cabeça. Olha que passe do Rames. Ribéry. Ribéry. Vai bem o goleiro para encaixar. Passe precipitado por ali. Javi Martínez. Frank Ribéry. Aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Chance para tomar frente. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento de endereço certo. Quem vai repor a bola é o Liverpool. Henderson. Fabinho. Mané. Tem bastante gente na área no cruzamento. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Alaba. Rodríguez. Thiago. Vamos ficar de olho nesse ataque. Kimmich. Nada de pressa para definir a jogada. Eles vão rodando a bola. Thiago. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Escanteio para bater, oportunidade de tirar o empate do placar. Escanteio cobrado pelo Robin. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. James Rodríguez. James tem dois adversários em cima dele. Arjen Robben. A intenção até que foi boa. Só faltou pegar bem na bola. Fabinho. Henderson. Naby Keita. Salah. Saiu o cruzamento lá no meio da área. Bastante gente. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Keita. Henderson. Olha a ponte do goleiro para sair bonito na foto. Thiago. Javi Martínez. Thiago. Lewandowski. Robin. Thiago. Robin. Aí deu a bola de graça. Bola enfiada, pode ser perigosa. Buscou a segunda trave. Vixe, nossa, que impedimento duvidoso. O gol estava desenhadinho. James Rodríguez. Ribéry. Lewandowski. Ribéry. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Javi Martínez. James Rodríguez. Thiago. Kimmich. Buscou os companheiros na área. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Roberto Firmino. O Liverpool é um dos times mais vitoriosos. Bola enfiada que pode levar perigo.
Chegou a defesa para afastar dentro da área. E aí é lateral, que o Liverpool já vai bater. Salah. Nabi Keita. Muita gente atrás da linha da bola, vai tomar pressão, hein? Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Javi Martínez. Ribéry. Rodrigues. James Rodrigues. Thiago. Faltou capricho no passe. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Andrew Robertson. Javi Martínez. Thiago. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Abriu o jogo na lateral. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Chance para desempatar o jogo. Pegou. Tirou de lá. Acabou com a oportunidade de ataque. Rodrigues. Ribéry. O lance era perigoso e a torcida do Bayern vibrou com o desarme. O jogo segue empatado. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Kimmich. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. A batida do Salah. E aí nessa intensidade não vai passar pelo Neuer. Defesa muito fácil. Rodrigues. Opa, teu time é o outro, viu? Ribéry. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Mané! Pra fora, depois de carimbar a trave. Ele encheu o pé, cara a cara e perdeu. E não precisava ter enchido o pé, Thiago. Bate colocado, tira do goleiro e sai pro abraço. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Ribéry. Ribéry tem espaço na lateral do campo. Henderson. Henderson. Trent Alexander-Arnold. Cruzou para a confusão no meio da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Keita. Mandou pro gol. Assim o goleiro agradece. Foi quase um recuo de bola. Fabinho. Nabi Keita. Andrew Robertson. Roberto Firmino. Olha a batida dali. Nenhum problema. A defesa tranquila do goleiro. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Tá sem marcação e ele vai avançando. Salah. A batida do Salah. Ótima chance para ficar na frente. Neuer, firme como sempre, faz a defesa. James Rodrigues. Mats Hummels. Vamos ter mais 3 minutos. Thiago. Lewandowski. Javi Martínez. Ribéry. James Rodrigues. Karim Robben com ela. Lewandowski. Bola parada é sempre perigoso. Um escanteio bem batido é gol.
Cobrança de escanteio do time. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Alaba. Bola cruzada na área. Saiu o cabeceio bom e a defesa melhor ainda ali do lance. Ele colocou a bola onde? Bateu pro gol. Nabi Keita. Vamos ver esse ataque do Liverpool. Thiago. Robin. Lá vem o Robin sozinho pelo ótimo passo. Desmontou a defesa. Boa chance para cruzar. Aí, Robin. Boa defesa, sem rebote. Tudo igual no placar. Tá difícil essa partida. É a final da Champions, hein, Caio? Jogaço. É final para ser decidido em detalhes. Pode acontecer para qualquer um dos lados. Tá valendo. Vamos para o segundo tempo da grande final da UEFA Champions League. Bola enfiada com consciência. E o James Rodríguez, Caio, o que você está achando dele? Eu, particularmente, esperava um pouco mais dele. Praticamente nenhuma chance de gol até agora. Está sendo presa fácil para a defesa adversária. Passe mal feito. Que bola do Ribéry. Bola enfiada com categoria. Mandou o cruzamento para o meio. Defesaça do goleiro. Foi a queima-roupa, Caio. Defesa sensacional. A finalização foi boa. James Rodríguez. O Bayern recupera a bola e está jogando do jeito que a torcida gosta. Está pressionando o adversário lá na frente. Mats Hummels. Hummels. Boa abertura de jogo. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. E a defesa já conseguiu tirar o cruzamento. Henderson. O time tenta a jogada ali na lateral. Henderson. Roberto Firmino. Salah. Recebeu de volta. O Liverpool tem uma avenida pelo lado. Ufa, corte providencial. A bola. Aí é falta. Bater direto dali é complicado. Thiago, talvez seja melhor levantar essa bola na área. Robin. James Rodríguez. Javi Martínez. James Rodríguez. Alaba. Thiago. Lewandowski. Robin. Defesa deu espaço para o Bayern de Munique ali pela lateral. Robin. Kimmich. Se esforça para manter o controle da bola. Já tem companheiro dando opção. James Rodríguez. A pressão é grande por ali. Levantou. Que chance de pular na frente. Belo desarme, estragando uma grande chance. Trent Alexander-Arnold. Salah. Cruzou para a confusão no meio da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Alaba. Ribéry. Ribéry. Nabi Keita.
Tem que usar o corpo para aguentar a pressão. Queimou a largada. Aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Robertson, Virgil van Dijk, Fabinho, Henderson, Naby Keita, Kimmich. Estão pressionando pela bola. Passe interceptado, o adversário leu bem, colocou a bola onde queria. Ele está livre no meio. Defesa espetacular do goleiro para colocar no DVD. Caio Ribeiro, ainda existe o DVD? Não existe. Não existe! Javi Martínez, Thiago, Kimmich, Rodrigues, Arjen Robben, saiu 1-2, e a bola muda de dono. Mané, pelo jeito vai ter mudança, né, Caio? Vai sim, e é necessária. Chegou junto a marcação para bloquear o cruzamento. Não enrola, cruza logo. A batida do Salah. Fez o que deu por ali, ele viu o perigo. Caras novas nas duas equipes agora. Thiago, coming onto the pitch. Number 18, Leon Goretzka. Fabinho. James Milner, arriscou pro gol. Não adianta chorar, está marcado o impedimento. Andrew Robertson. Olha o Liverpool indo pra cima. Mas quanta paciência pra tocar a bola no ataque, hein? Faz o que pode na proteção da bola. E vai pintar contra-ataque. Kimmich. A bola bateu no jogador e saiu. Lateral. Virgil van Dijk. Robertson, Fabinho, Firmino. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. E ele fez o desarme, acabou cedendo o lateral. Goretzka, Javi Martínez. James Rodrigues. Boa abertura de jogo. E a marcação acaba cedendo o lateral. Jerome Boateng. Robben. Os companheiros vão chegando. A pressão é grande por ali. E mais uma vez ele afasta o perigo. O Liverpool tem uma avenida pelo lado. Cruzou para confusão. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Henderson. Trent Alexander-Arnold. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Henderson. James Milner. Tá aí o desempate, vai marcar. E ele errou. O time está empatando e perde um gol desses, Caio. A bola acabou saindo. Não pode desperdiçar chances como essa.
Tenta usar o corpo para aguentar a pressão. Cruzamento bloqueado pela zaga. Passe bem interceptado. Mandou pro gol. A bola desviou. Saiu para escanteio. A torcida está gostando da pressão do time sobre o adversário. Cresceu ainda mais com esse escanteio. Lá vem a bola para dentro. Van Dijk! Para fora e por muito, Caio. Ainda mais que ele tentou uma batida colocada. O problema não foi nem ter exagerado na força. Ele pegou mal e perdeu uma boa chance. Claro que o Klopp está decepcionado. Era uma chance ótima de jogar em vantagem. Milner. Fabinho. Roberto Firmino. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Salah. Cruzou para o tumulto. E mais uma vez ele salva o time do perigo. Firmino. A zaga apareceu no último instante. Robin. Kimmich. Olha essa bola do Lewandowski. Rodriguez. Tem espaço para o cruzamento. Recebeu de volta. Trent Alexander-Arnold. E o outro time pega a bola. James Rodriguez. Robin. Goretzka. Assim o goleiro agradece. Foi quase um recuo de bola. Robertson. Andrew Robertson. Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. Mais um escanteio marcado. Tem substituição no Liverpool. Bola na área, quem é que só? Olha o desempate, é só fazer! A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Salah. Nossa, dá sempre um friozinho na barriga quando a defesa sai desse jeito. Mas dessa vez deu certo. Goretzka. Faltou capricho no passe. Se esforça para manter o controle da bola. Andrew Robertson. Fabinho. Vinaldo. Sobrou visão de jogo. Bola cruzada na segunda trave. Defesa. Pita! Na coxinha! O Liverpool está na frente nesta grande final. Da tranquilidade para a equipe. Bela finalização de voleio, Caio. E não é fácil tomar essa bola. Golaço. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Olha o Klopp comemorando o gol e a vantagem no placar. Mas ele sabe que não é hora de diminuir o ritmo. Placar favorável ao Liverpool agora. Javi Martínez. Hummels. Goretzka. Alaba. Vinaldo. Roberto Firmino. Passe mal feito, a bola tem um novo dono.
O Bayern recupera a bola e precisa correr para buscar o empate no fim do jogo. A torcida tenta empurrar. Alaba. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Ribéry. Lewandowski. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. A pressão é grande por ali. O bandeira levantou, o juizão confirmou, impedimento marcado. Ainda dá tempo. O time ganhou sangue novo em busca da reação. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Bayern de Munique marca. Lewandowski. Bateu pro gol. Milagre do goleiro. Que linda defesa. O Bayern de Munique vai bater um escanteio. Robin bateu. Tá livre ali na ponta para cruzar. A defesa dobrou a marcação em cima do Robin. Cruzou para trás. Espalma o goleiro. Aquela defesa do goleiro foi super importante. O time continua mandando no placar graças a ele. Passe bem interceptado pela defesa. Ele segura a bola ali do jeito que dá. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Coman, veio o chute. Bola fora, sem perigo. É tiro de meta. Aí deu a bola de graça. Fabinho. Salah. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. E eles querem sair rápido pro ataque agora. Javi Martínez. Kimmich. Boa tabelinha. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. A bola sobrou limpa para o goleiro. Lewandowski. Robin. Lewandowski. Tá sem marcação e ele vai avançando. Goretzka. Robin. Chegou a marcação firme, lateral. Kimmich, se jogar na área é perigo. E ele tira o perigo dali. Roberto Firmino. Andrew Robertson. Mané. Fabinho. Abriu bem o jogo. Buscou os companheiros na área. Tira de soco para afastar o cruzamento. Firmino. Hummels foi bem para afastar o perigo. Javi Martínez. A marcação chega forte em cima. Fica com a posse de bola na lateral. Goretzka. James Rodrigues. Ele tem opções por ali. Esse é o Alaba. Perdeu a posse de bola. Recuou lá pro goleiro e a torcida não gostou, não. E ele jogou a bola pro mato. Goretzka.
E ele acabou desviando a bola. Escanteio. O treinador partiu pro tudo ou nada. Vem mais um atacante por aí. E é a única alternativa que ele tem. Precisa ir com tudo para si. Escanteio cobrado pelo Robin. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Arriscou pro gol. É mais um escanteio. Cobrança de escanteio do Kimmich. É só mandar pro gol. E a bola saiu, mas saiu por pouquinho. Passou perto demais. Que bola, Thiago. Tinha tudo para ter sido gol de empate. E olha, passou raspando. É um aviso que hoje o time tá afim de jogo. Coman. É o Bayern de Munique no ataque. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Fabinho. Uma grande chance para contra-atacar. O adversário já se recompôs na defesa. Que bolão do Firmino. Olha o Mané para guardar. Defendeu. Se essa bola entra, já é. Não vou falar de displicência, porque a finalização até foi boa, Thiagão. Prefiro dar os méritos totais para o goleiro. Cobrança para dentro da área. A bola ainda está em jogo. Wijnaldum. A bola foi bem cruzada, mas a defesa tá ali para isso mesmo. Bola passada pro lado. Lateral pro Bayern. James Rodríguez. Coman. Goretzka. 40 do segundo tempo, tá acabando. É o momento para empatar o jogo ou para segurar esse resultado com todas as forças. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. James Rodríguez. Lewandowski. Robin recebeu. É só cruzar. Vai empatar. Não pode perder. E tá lá. Tá lá. Gol! A final da Champions League está empatada no finalzinho. Thiagão, quando os dois melhores clubes da Europa ficam frente a frente, sobra emoção. Vai pintar o replay do gol do Bayern pra você. E hoje em dia, um jogador que cruza desse jeito aí vale quase tanto quanto um finalizador. Ele é importante mesmo pro time, Thiagão, principalmente pela facilidade, a forma como bate na bola. Bola cruzada e ele não perdoou. Um belo chute pra dentro da caixinha. A jogada foi toda muito bem feita, Thiagão, e a conclusão foi perfeita. Salah, Lovren, Milner, perderam a posse de bola, e o passe não foi bom, interceptação por ali, abriu bem o jogo, entregou a bola de presente para o adversário, e o outro time já está com a posse de bola, Goretzka, James Rodríguez. E ele tira a bola de lá. O Liverpool tem uma avenida pelo lado. Mané. Robertson. E a bola sai pela lateral após o desarme. Virgil van Dijk.
Vinaldo. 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 Escanteio marcado no finalzinho. E o time inteiro do Liverpool vai para a área tentar o gol da vitória. Trent Alexander-Arnold. O time tenta o gol da vitória no finzinho. Ele mandou a bola na primeira trave. E deve ser o gol do título do Liverpool na Champions League. Nesses momentos, a camisa do Liverpool pesa demais, Thiagão. Fica esperto que vem o replay do gol por aí. Que linda finalização, Caio. Ele pegou bem na bola. Foi bonito mesmo, Thiagão. E vale a pena falar do cruzamento. Outra grande demonstração de visão de jogo na carreira dele. Cabeçada matadora para fazer o gol. Deu uma pane na defesa que permitiu a cabeçada do gol. E olha, deve ser o gol da vitória, Caio. Saiu um momento importantíssimo do jogo. Com certeza, Thiagão. E vamos fazer hora extra hoje. Mais 5 de jogo. Salah. Vinaldo. Perdeu a bola nessa dividida. Goretzka. Lewandowski. O time pode sair em velocidade para o ataque. Coman. Goretzka. É o último ataque. A chance de empatar a partida. Vamos ficar de olho. O juiz manda seguir o jogo lá. Vem. Falta para o Bayern. O juizão pegou. Vem cartão amarelo. Não, não vem não. Só uma bronquinha básica. Caberia o cartão, Thiago. Para mim o árbitro foi muito bonzinho nessa. Boa chance para levantar a bola na área e tentar empatar no final. Bateu a falta na área. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Milner. Fabinho. Mané. Rodrigues. Coman. Olha que belo passe errado do adversário. Olha que passe em profundidade. Roberto Firmino. O goleiro se esforçou como deu. Até chegou na bola, mas o toque dele não foi suficiente. Ela morreu dentro do gol. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. O treinador sempre fica feliz quando vê a equipe jogando com essa intensidade, mesmo vencendo o jogo. A gente viu a reação dele ali. Wagner, Jerome Boateng, James Rodrigues. Apita o árbitro e acabou. A UEFA Champions League tem um novo campeão. Impressionante a dedicação desse time. O planejamento perfeito para chegar com fôlego até esse final de uma temporada cheia de pressão para eles, Caio. E tá aí o resultado, Thiagão. Eles são um exemplo do que o futebol deve ser hoje em dia. Vencer a Champions não é sorte. É um trabalho que começa muitos anos antes.
com paciência e principalmente perseverança nos momentos mais difíceis. Parabéns a esse grande elenco. E agora os campeões vão indo ali para o pódio montado no centro do campo. Está na hora da chuva de papel picado, da pirotecnia, hora de levantar a taça da Champions. Esse é um momento muito especial para o jogador, Thiagão. E todo mundo tenta ficar na frente para aparecer nas fotos e na imagem. Todo mundo quer ficar em primeiro plano. Todo mundo quer um pedacinho da orelhuda, mas ela tá mesmo é nas mãos do capitão. Vamos lá! O capitão ergue a taça da Champions League! Foram 13 jogos até aqui, 6 da fase de grupos, 6 no mata-mata e tudo terminou hoje na decisão, terminou da melhor forma possível com a maior conquista do futebol europeu. O principal torneio interclubes do mundo conhece o seu campeão. A torcida agora vai ter a chance de chegar um pouquinho mais perto da taça da Champions. Thiagão, muita gente brinca dizendo que a torcida não entra em campo. Mas a verdade é que o torcedor faz sim toda a diferença. A energia deles é fundamental. Quando o time se sente acolhido, ele fica muito mais forte. E essa torcida, especialmente, foi muito importante na conquista da Champions League, desde os primeiros jogos. E aí os jogadores agora vão chegando ali no meio de campo para caprichar e tirar uma foto bonita com o título, Caio. Olha que bacana, Thiagão, todo mundo junto, todo mundo perfilado, dando aquele tapa no gel, todo mundo garantindo aquele sorriso da foto.